E aí, pessoal, aqui com você para o troféu Piscou Já Era. Pessoal, esse troféu é um troféu perdido, ele é um pouquinhozinho complicado de entender ele, mas vamos lá. Primeira coisa, primeiro quesito que você vai ter que ter o dardo tranquilizante, que é esse aqui. Quando você inicia o jogo, você vai ter só a faquinha e a tocha. Tá. Vai fazendo as missões. Tal, você vai chegar uma hora que você vai vir nesse local aqui dos assassinos, que o NPC lá vai te dar a oportunidade de você escolher um outro item, né? Qualquer um desses aqui, ó. Então, claro, escolhe o dardo tranquilizante. Avança um pouco na história, você vai fazer investigações aqui. Nesse ponto aqui vai ter um íconezinho desse de assassinos. Beleza. Seleciona ele, faça a missãozinha dele. Enfim, até aparecer essa missão aqui, ó. Certo? Chegou nessa missão aqui que tá a cereja do bolo. Você vai achar os soldados que tem a chave. No caso, eu marquei aqui, ó. Então, o que você vai fazer? Pegar o tranquilizante. Jogar nele, quando tiver vermelho, você só aperta o R2 uma vez. Pronto. Vai lá nele. E rouba. Segura. Vai. Tá furtando. Pronto. Somente isso. Valeu. Falou.